Este é um dos cachorros com a mordida mais forte do mundo. Fique até o final para descobrir por que os Amstaffs são mais do que apenas músculos. Você sabia que o Amstaff é um dos cães mais leais e corajosos, tem uma história fascinante? Os American Staffordshire Terriers, ou Amstaffs, descendem dos cães usados em lutas na Inglaterra do século XIX. Hoje, são conhecidos pela sua lealdade e bravura. Apesar de sua aparência robusta,